Ok, gente, então vamos dar continuidade, né, ao nosso treinamento, né? Bom dia a todos, né? Sejam bem-vindos de volta aqui, né, para o nosso terceiro encontro, né, sobre o uso do FIDI, né, para processamento de imagens digitais, né? Pessoal, na última semana passada, né, eu acho que eu me excedi um pouco na descrição dos menus e das possibilidades que o FIDI tinha, né? Como consequência disso, eu acabei atropelando um pouco a nossa discussão final, que tinha algumas coisas interessantes ali. Então, por esse motivo, hoje eu vou retomar algumas partes do que eu já falei semana passada, né? E vou tentar mostrá-los com mais vagar aí para aqueles que não tiverem acompanhado ou para a gente poder esclarecer novas dúvidas, alguma coisa que tenha ficado para trás, não é? Então, como eu já tinha falado e bem no início do nosso encontro, no primeiro encontro, né? O objetivo aqui é processar imagens para extrair informações quantitativas, né, das estruturas presentes nessa imagem, né? Então, o processamento consiste em manipular as imagens, né, para que essas propriedades fiquem mais evidentes e que a gente consiga extrair de maneira automática, de maneira mais precisa e, consequentemente, de maneira mais confiável, números que vão nos ajudar aí no entendimento do objeto que está sendo avaliado. Como, por exemplo, né, medidas de área, distribuição de tamanho, classificação de diferentes estruturas, né? Ou às vezes simplesmente aspectos estéticos da imagem, como melhoria de relação brilho e contraste, redução de ruído, né? E todos esses processamentos são feitos através de operações matemáticas, né? Realizadas por programas especializados que vão alterar o valor ou não, né? O valor atribuído originalmente a cada pixel para que a gente tenha evidenciamento dessas informações. Né? E de uma maneira não enviesada, né? Enviesada no sentido de que se a gente tentar fazer na mão e não automaticamente, né? Sempre haverá um viés de facilitação, né? Como eu já falei outras vezes, se eu tentar medir o diâmetro dessas esferinhas nessa imagem aqui, uma a uma, por conta própria, sim. Eu vou pegar, evidentemente, as mais fáceis, que são as maiores, então eu não vou ter uma distribuição das menores. E aí eu vou apresentar um resultado enviesado, um resultado que tem uma certa tendência, né? E os softwares automáticos que fazem esse tipo de cálculo automaticamente vão pegar toda a faixa de diâmetros, então eu tenho uma medida mais confiável. Por isso, esse nosso esforço nisso aqui. Bom, alguns exemplos, né, de operações que a gente pode realizar com isso, né, a redução de ruído aleatório, né, um ruído que pode surgir de diversas maneiras, desde dificuldades em ajustar o equipamento para tomada das imagens, efeitos de iluminação, características próprias da própria amostra, a gente consegue melhorar, né, esse ruído por uma ferramenta fácil. Ruído periódico, que pode surgir também por várias fontes, desde interferências elétricas, problemas de aterramento do equipamento, problemas de vibração do terreno em que a pessoa se encontra na hora da formação da imagem. E as correções, né, mais básicas, né, que são as correções de brilho e contraste, né? Porque muitas vezes, por condições alheias a gente não consegue, na obtenção do resultado da imagem, do arquivo, já trazer uma imagem com a melhor relação de brilho e contraste, com a menor distribuição de contraste. Aqui eu já tinha falado semana passada, vamos explorar um pouquinho mais isso, né? Eu tenho aqui, então, a minha primeira imagem aqui. Essa imagem que está aqui é uma imagem claramente com problemas de contraste, né? O contraste ele é definido como a diferença de tons de um pixel para o seu vizinho, né? Então a gente percebe aqui que a diferença de tons entre os pixels é muito pouca. Então tem essa imagem aqui esmaecida, né? Esfumaçada, na qual a gente percebe as estruturas, mas não consegue
muita nitidez. Então, existem dois problemas nessa imagem: a falta de contraste e a falta de brilho. Então, e isso está aqui representado de uma maneira de distribuição aqui. A gente tem uma distribuição bem interessante, que é uma distribuição gaussiana, em torno do máximo, uma distribuição simétrica, mas ela não aproveita todos os tons disponíveis. Você vê que tem aqui os tons mais claros, não tem ninguém aqui utilizando esses tons, do mesmo jeito que não tem ninguém que utilize os tons mais escuros. É, os pixels estão concentrados utilizando apenas os tons do meio. A correção de brilho faz o quê? Quando a gente trabalha na correção de brilho, eu coloco a imagem mais brilhantes, eu venho pixel a pixel, cada pixel então vai receber uma soma, uma adição de um valor constante, igual para todos eles. Então eu apenas pego essa distribuição e desloco aqui para a faixa mais brilhante da minha distribuição, da minha faixa tonal. A correção de contraste, ela pega então os pixels, a distribuição de pixels que eu tenho, e distribui de maneira a aproveitar todos os tons permitidos. É como se eu alargasse. Pensando na trama de um tecido, eu vou esticá-la para que ela se ajuste a toda a faixa tonal. Quando eu faço isso, a distância entre as fibras, né, de uma calça, de um tecido elástico aí, ela vai aumentar. Então, percebam que aqui, enquanto aqui eu tenho uma distribuição compacta, aqui eu tenho uma distribuição com essas falhas. O que significa que, embora eu esteja utilizando quase toda, eu tenha pixels distribuídos por toda a faixa tonal, muitos deles não são representados. Ó. Essa região que está branca aqui, nessa faixa tonal não tem ninguém aqui utilizando isso. A consequência disso na imagem é que a gente tem essa imagem com ruído. Você percebe que ela é uma imagem que está com um contraste melhor do que o original, mas ela tem todo esse ruído aqui. Então, depois, quando a gente aplicar um filtro para redução desse ruído, vocês vão perceber que essa distribuição volta a ser uma distribuição compacta. Isso pode ajudar a gente a tomar decisões na hora do ajuste do que tipo de filtro eu vou usar, porque existem vários parâmetros que a gente mexe na hora de melhorar essa suavidade da imagem. Uma outra coisa que eu falei semana passada que eu quero retomar aqui é que dificilmente, quando a gente faz um processamento de uma imagem para apresentação ou para retirada de dados quantitativos, né? Esse processamento é composto por uma única etapa. Geralmente, o protocolo de processamento envolve várias etapas, várias ações, né? Um conjunto de ações que você tem que fazer do início ao fim. Muitas vezes, a gente demora um pouco para achar qual é a sequência correta, né? Desse tipo de para chegar no resultado satisfatório, a sequência de ações de processamento que a gente faz. E na maioria dos casos, você nunca faz isso para uma imagem só. Existem ali um conjunto, né? Algumas dezenas de imagens que você quer tratar todas do mesmo jeitinho. E aí rola uma certa preguiça mesmo. Nossa, gastei aqui 20 minutos para acertar tudo na primeira, mas mesmo depois que eu acertei, vão ser tantos passos por imagem. O FIIG fornece para a gente essa opção de gravar todos os passos no processamento de uma imagem e depois aplicar de uma vez só, gravar esse protocolo como um todo e aplicá-lo inteiramente para as próximas, né? Isso a gente chama de macro. Então, eu vou reproduzir aqui de novo o uso de uma macro. Se vocês tiverem algum, assim, como criar a sua macro, né? Eu vou fazer uma aqui, um exemplo, mas vocês podem usar depois no, no, nas necessidades de vocês. Então, o FIIG aberto. Eu vou abrir a minha imagem. Eu vou pegar essa aqui. São nanopartículas, né? Tem um contraste bom em relação ao fundo aqui. Perceba que ela já tem um certo ruído aleatório aqui. Então, agora, o que eu vou fazer aqui? Eu quero gravar uma macro. Então, aqui em plugins,
No submenu Macros, existe a opção Record. Então, ele abre aqui do lado um Recorder. Nessa janela, a única coisa que ela vai fazer é registrar tudo que eu fizer a partir de agora. Então, eu vou tentar reduzir um pouco esse ruído aqui, deixar essa imagem um pouco mais suave, para garantir que na hora que eu filtrar as partículas mais escuras, o ruído não atrapalhe na definição desses limites. Eu vou falar um pouco mais sobre redução de ruído, tá? Mas por enquanto eu vou usar o mais básico deles, que vem aqui em Process. O primeiro deles aqui é Smooth, que é suavizar. Tem até uma tecla de atalho, ó, Ctrl Shift S. Quando eu faço isso, ele já tem uma rotina pronta. Eu não sei se vocês perceberam, ele melhorou aqui. Suavizou melhor a minha imagem, né? E ele já registrou aqui, ó, correr o Smooth. Agora eu venho aqui. Process, perdão, imagem, ajustar, limiares, threshold. Não se preocupem com todos esses passos, não. Eu vou ter um momento em que eu vou mostrar essa análise de partículas em detalhes, tá? Aqui eu só estou fazendo com o meu objetivo aqui apenas mostrar que o recorder está gravando cada passo da minha macro. Ok. Ele já, então, fez aqui uma seleção daquilo que me interessa, eu estou satisfeito, eu vou mandar aplicar. Ok, então agora ele binarizou a minha imagem. Vocês sabem se tem alguém tentando entrar na reunião e eu não estou conseguindo enxergar? Ah, tem um monte de gente, ó. Ok. Então, para o pessoal que entrou agora na reunião, só peço desculpas, eu demorei um pouco para enxergar o que vocês estavam pedindo ali. Eu estou voltando um pouco nas coisas que eu fiz semana passada, para a gente poder estudar com mais calma, porque eu acho que o finalzinho da minha última apresentação foi um pouco tumultuado. Então, eu quis voltar nessas coisas, até para a gente retomar o ritmo e avançar com mais segurança, né? Eu estou então voltando para a história da macro. Então eu fui aqui em plugins, em macros e coloquei o record, que abriu essa janela aqui que grava a partir de então tudo que está sendo feito na minha imagem, todo o processamento. Então agora, depois que eu fiz a seleção de lineares e escolhi o que vai ser jogado fora e o que vai permanecer, ele binarizou, ele transformou a minha imagem agora em uma imagem de dois pontos, ou preto ou branco, né? Então aqui eu vou para analisar partículas, abro uma janela onde eu vou ajustar alguns parâmetros dessa análise, tá? Eu não vou entrar aqui nesses detalhes, como eu disse, eu vou escolher aqui. Quando eu der OK, ele automaticamente seleciona aqui as minhas partículas e me dá aqui um número para cada uma delas e a área de cada uma delas. Essa tabela aqui, então, eu posso salvar, posso copiar e colocar no Excel e trabalhar com essa informação depois para extrair informações do diâmetro, do perímetro e tudo que essa informação de área me permite. Vou fechar por enquanto. Okay. Então, essa é uma sequência. Essa é uma sequência que eu vou repetir em outras imagens, não é? Porque para fazer uma estatística, boa estatística da distribuição de tamanhos, por exemplo, dessas partículas, eu não posso trabalhar com 21 imagens, considerando que tem um tanto aqui que não vão ser nem aproveitadas, né? Então, são muito poucas. Para eu não ter que fazer todos esses passos em todas as minhas imagens, eu deixo essa macro gravada, só que por enquanto eu só
Ele só registrou os passos. Eu quero aqui, então, eu vou criar a macro de fato. Eu vou dar um nome para ela. E vou criar. Quando eu clico em criar, quando eu clico em criar, tem um trava-língua envolvido aí, aparece agora a janela com a minha rotina. Todos os passos estão aqui. Vou fechar, então, o criador aqui e vou deixar só ela aberta. Vou fechar a minha imagem também. E vou abrir outra. Observem que eu vou abrir até uma imagem. Na verdade, eu vou abrir a original, que eu acabei de trabalhar nela. Um minuto que ele está. E eu vou abrir uma. Que é do mesmo material, mas em outra ampliação. Aqui do lado, observem que essa aqui tá, embora a barra de escala aqui tenha o mesmo valor de 50 nanômetros, o tamanho da barra é diferente. Percebam que as ampliações são diferentes. Se o pessoal percebeu, eu vou fechar o interior. E eu quero fazer o mesmo processo que eu acabei de executar na última imagem. Então, agora basta correr a macro. Ah, só um minutinho que ele reclamou de uma coisa aqui. O que ele reclamou são bons exemplos. Eu vou eliminar a última. Isso, porque ele estava fazendo referência à primeira imagem. Como eu troquei o nome, ele não estava encontrando ela aqui. Gente. Está reclamando de alguma coisa. Enfim, aqui ele mostra os erros. Vou repetir o processo. Vou usar essa outra aqui, então. Ok, eu tenho aqui a minha imagem, plugins, macros, record. A partir de agora, tudo vai ser gravado. Margem, ajustar os limiares. Ok. Apply. Ok. Analisar. Analisar partículas. Vou escolher aqui os valores. Selecionou todas. Ótimo. E eu vou gravar essa macro. Vou dar um nome, então, vou mudar aqui o nome. Teste 1. E vou criar. Fechar. Macro está aqui. Eu vou, então, agora abrir uma nova imagem. Semelhante, mas diferente, e vou correr a macro em cima dela. Automaticamente ela fez todos aqueles passos.
Aqui foi um sistema muito simples, né, de 5 passos apenas, mas existem situações em que você vai ter um protocolo aí com algumas dezenas de linhas de comando. Eu posso executar a macro como inteira, por inteira, ou posso escolher apenas um dos passos. Digamos que você já tem uma rotina pronta, mas você não quer usar tudo dela, você quer usar só algumas coisas. Então você pode marcar apenas a linha de comando que te interessa. E aqui colocar como, ó, correr o código selecionado. Se eu fizer isso, ele vai colocar, escolher apenas o comando que está selecionado por aqui. Ok? Foi um pouco confuso, gente? Alguém ficou com dúvida nessa parte? Para entender. Ok, né? Então, aí onde essas macros ficam Recording brasileiras? in progress. Onde essas. Onde essa? Alguma coisa aconteceu aqui. É onde essas macros ficam gravadas, né? É, você tem que localizar a pasta do FIG no seu computador, onde ele foi instalado. E lá dentro tem uma série de subpastas que vocês estão vendo aqui, ó, dentro do FIG app. Vocês estão vendo aí o meu Windows Explorer? Sim, tá certinho. Sim. Tem uma série de pastas e aqui tem, ó, macros. Quando você clica aqui, ela vai aparecer aqui a macro que você gravou. Porque às vezes você não quer usar no mesmo dia, né? Quer saber onde ela ficou gravada. E ou às vezes aqui em plugins também ela fica, né? Eu aconselho que antes de criar uma macro nova ou um plugin novo, dê uma olhada se já não existe alguma coisa pronta. Por exemplo, já existem várias coisas prontas aqui dentro que você pode utilizar. Ok. Então, eu quero voltar então naqueles exemplos que eu apontei ali fora de tipos de processamento, né? Só que eu vou voltar fazendo a ordem contrária, né? Eu vou começar do último que eu mostrei, que é a redução de ruído periódico, como o primeiro a mostrar aqui. Alguns de vocês podem achar que é um pouco chata a maneira com que eu apresento as coisas, que eu fico dando alguns detalhes, além de ir direto para o FIG mostrar, olha, para fazer tal coisa, clica aqui, para fazer outra coisa, clica lá. Esse seria um curso mais dinâmico, né? Realmente um tutorial de como fazer as coisas clicando lá nos ícones. Mas aí eu estaria contribuindo com uma coisa que eu condeno, que é a formação de clicadores de ícone. Eu acho que, como cientistas, nós temos a obrigação de entender minimamente cada passo daquilo que a gente está fazendo. Principalmente que eu sei que aqui tem muitos alunos de pós-graduação, ou de, né, alguns pós-doutores que ainda vão ter que passar por etapas de concurso, e então vão ser sempre avaliados. Na verdade, a gente é sempre avaliado nessa carreira. Quando você apresenta uma conclusão extraída de alguma metodologia experimental da qual você domina minimamente os passos, você apresenta a sua conclusão de uma maneira com muito mais propriedade, você transmite muito mais segurança daquilo que você concluiu. Quando você apresenta uma conclusão dizendo, ah, eu apenas rodei um programa para fazer para mim, assim, você tira o seu mérito de ter trabalhado, porque se um programa fez tudo para você, você só clicou num ícone, não precisava de você. Então, por que que eu tenho que te dar um título? Por que eu tenho que te dar uma vaga de emprego? Então, por isso que eu fico assim, às vezes, sendo mais prolixo nessa história do que está por trás do que eu estou fazendo. Esse aqui é um exemplo disso, mas vocês não precisam ficar preocupados com essa equação que vocês estão vendo aí no quadro, não, que ninguém vai ter que resolver ela, não, tá? O software faz isso para a gente. Eu só quero dizer qual que é a origem do porquê que a gente utiliza o filtro de Fourier quando eu quero reduzir ruídos periódicos aí, né? Que a gente usa um filtro de frequências. Quando eu tenho um ruído periódico na imagem e eu quero ressaltar esse ruído ou eliminar esse ruído da imagem, a gente é mais conveniente trabalhar no que a gente chama de espaço de Fourier. E o que que é isso, né? As imagens,
são comumente, né, são essencialmente apresentadas para a gente num domínio espacial, um domínio de posições, né, o espaço cartesiano, né? Cada pixel, como eu já falei para vocês, ele tem um número e cada número corresponde a um tom, seja de cinza ou na escala RGB, ou outra escala de cores que você esteja trabalhando. E cada pixel tem uma posição fixa na imagem, considerando que a origem está aqui no cantinho, esses pixels que são mais escuros aqui do cabelo do rapaz aqui, que são pretos, eles têm que ficar nessa posição, que é a posição, sei lá, X47, Y192, localizadas no espaço. Se eu tirar esse pixel daqui e colocar em outro lugar, eu estou desfigurando a minha imagem. Então, há uma imagem. Ela é o que a gente chama de domínio espacial. Só que perceba essa imagem aqui, ela tem essa série de franjas horizontais aqui, que se distribuem na vertical, mas as franjas horizontais, que estão me atrapalhando na análise dessa fotografia, no caso, dessa imagem. E eu quero eliminar isso aqui, não é? Para fazer isso, a gente usa a tal da transformada de Fourier, que é, eu vou pegar ou as informações da imagem que estão disponíveis, como eu falei, num espaço, num domínio de posições, para um domínio de frequências. Porque se o negócio é periódico, ele tem uma frequência de aparição. Então a gente vai destacar essa frequência de aparição aqui. Quando eu faço a transformada de Fourier da imagem, ela vira isso aqui. Não tem nada a ver aparentemente com a imagem, mas observem que na vertical aparecem alguns pontos e essas linhas. Acontece que agora tudo que é periódico nessa imagem, ou seja, tudo que se repete, aparece do lado de cá, no espaço de Fourier, como um ponto. É uma imagem muito mais simples de se trabalhar. E a gente vai fazer usar mão, lançar mão disso. Mas antes de mostrar como que o ImageJ limpa essas coisas aqui, vamos explorar por que que essas coisas periódicas, vamos entender por que que essas coisas periódicas surgem como pontos aqui. Para isso, eu tenho aqui uma imagem lúdica, tá, gente? No domínio de posições, onde eu tenho essas faixas vermelhas que tem uma distância que eu chamei de D1 entre elas e que se repetem ao longo da diagonal aqui da minha imagem. Então você tem essa faixa, ela vai 1D1, 2D1, 3D1, ou seja, sempre que aparece essa distância, ela surge. Então ela é periódica e tem esse alargamento aqui de distância entre elas. No domínio que a gente chama de domínio de frequências, que também é chamado de espaço recíproco, eu não sei se alguns de vocês já ouviram esse nome por aí. Então, a gente define que o meio da imagem é a origem. Então, tudo vai acontecer em função desse ponto no meio dela aqui, né? O que vai acontecer? Quando eu faço a transformada de Fourier dessa imagem para cá, tudo que se distribui ao longo dessa direção, né? Então, aqui, a setinha da direção, todas essas linhas aqui, elas são representadas por um único ponto, que é alinhado na mesma direção, mas cuja distância até o centro tem o inverso da distância de aparição dela na imagem. Por isso que ele é chamado de recíproco, porque ele é o inverso, a gente chama de espaço inverso também. Agora eu vou complicar um pouquinho mais a minha imagem e vou colocar um novo conjunto de linhas periódicas numa outra direção. Essas linhas verdes aí, elas agora estão na vertical, são linhas horizontais, mas elas estão distribuídas na vertical, e a distância entre elas eu chamei de D2, que, como vocês podem perceber, é menor do que o D1 vermelho. Quando essas linhas agora, no meu espaço de Fourier, elas vão ser representadas como? Então, agora eu tenho uma pergunta para os universitários. Onde vocês acham que vai surgir o relativo dessas linhas vermelhas aqui no meu espaço recíproco? Se manifestem, tenham medo de errar, não. Cima.
Em cima, mas em cima, em qualquer lugar aqui? No meio para cima. Do meio para cima, muito bem, exatamente. Como ela se distribui nessa direção aqui, o ponto relativo a elas vai aparecer também aqui em cima, nesse mesmo ponto aqui. Com uma distância até o centro que é inversamente proporcional à distância que ela tem na realidade. Né? Só que agora tem uma coisa. Eu falei, eu induzi vocês a pensar que essas linhas estão se distribuindo do meio para a diagonal para cima e do meio na vertical para cima. Só que existe uma questão de simetria. Eu não posso afirmar que ela vai do meio para cima, que ela vai do canto inferior para cima, ou que ela vem do canto superior para baixo, do meio para baixo, do mesmo jeito às vezes. Eu não posso falar que elas são daqui para cima ou de cima para baixo. Então, por questão de simetria, e até para a matemática na hora que faz a conta, essas duas direções têm que ser consideradas também. E aí, então, surgem os irmãozinhos aqui dos pontos, com a mesma distância, um sobre D1 e um sobre D2. Então, o resultado líquido, né, dessa imagem aqui, que é um pouco mais poluída, seria esse tipo de coisa aqui, no domínio de frequências. Por que que é conveniente? No meu exemplo didático aqui, eu consigo medir diretamente na imagem quanto vale D1 e quanto vale D2. Não há nenhum problema. Mas no domínio de frequências, eu tenho uma imagem mais limpa, com muito menos informação. E à medida que esse D2 fica cada vez menor, vai ficando mais difícil de medir diretamente na imagem. Só que como eu estou aqui numa situação em que quanto menor o espaçamento, mais distante ele é do centro, quanto menor, quanto mais difícil medir no espaço real, mais fácil medir no espaço recíproco. E evita erros também. Então, tem uma imagem mais limpa, com um único ponto de informação resumindo um conjuntão de coisas aqui, né, que me ajuda, né, que facilita a minha vida. Aí. Nesse meu exemplo aqui, como eu disse, é muito fácil, eu posso medir diretamente. Mas na realidade, a teoria é outra, né? Na prática, a teoria é outra. Nessa imagem aqui do lado, que é uma imagem de alta de transmissão, microscopia eletrônica de transmissão de alta resolução de material cristalino. Olha a confusão que é esse negócio aqui para eu tentar medir todas as possibilidades de espaçamento atômico. Até tentei fazer três aqui, ó. Mas aí, quando a gente faz a transformada aqui, olha como é uma imagem mais clean. Ou seja, esse ponto que tem ponto, esse espaçamento aqui, que tem mais ou menos 217 décimos de 2,17 angstroms aqui, ele está representado aqui por um único ponto fácil, visível, né, bem definido. E, inclusive, aqui na transformada surgem alguns pontinhos aqui, ó, que eu nunca ia conseguir medir diretamente do lado de cá. Então, o espaço de Fourier é uma transformada, uma função matemática que leva a gente para uma situação mais limpa, mais clean, mais fácil de entender o que está acontecendo com a nossa imagem, né? Para não falar de todas as outras funcionalidades aqui. Entendido isso, gente, como é que a gente usa ele a nosso favor? Né? Então, eu tenho aqui a minha imagem, eu vou em Process, aí aqui, entre todas as possibilidades, tem aqui uma que chama FFT, que é de Fast Fourier Transform, que tem a setinha do lado, significando que existe mais coisa por trás desse comando. Quando eu clico aqui, eu tenho as opções de transformada de Fourier, direta, inversa e outras tantas. No caso, eu quero primeiro fazer a transformada direta. Clicando aqui, ele pega a minha imagem e coloca no espaço de Fourier. O que eu quero nesse momento é limpar esse ruído periódico, que eu já sei, né? Agora todo mundo ficou especialista, sabe que tudo que é periódico aqui vira um ponto no espaço de Fourier. Eu quero limpar esses pontos da minha imagem. Então eu utilizo aqui o seletor, o desenho aqui dos círculos e seleciono aqueles pontos
elimino aqueles pontos da minha imagem. E agora eu vou de novo em process, FFT, mas eu faço a transformada inversa. Então, agora eu vou voltar do espaço de Fourier para o espaço real. A diferença é que esses pontos agora não vão mais contribuir. Eu tenho agora uma imagem limpa, não completamente, tá? Porque eu preciso, para limpar completamente a imagem, você vê que nas bordas ainda tem aqui um ruído periódico, aqui a gente ainda percebe. Para fazer uma limpeza completa, eu deveria ter caprichado mais aqui na escolha dos diâmetros, eu deveria ter limpado essas linhas verticais que são remanescentes aqui, então seria necessário um pouco mais de rigor no meu filtro. Mas é para ilustrar isso aqui, eu deixei de propósito até para ter essa discussão. Mas veja que a imagem já ficou melhor, eu já consigo ter detalhes dos olhos do rapaz, está representado na foto, do fundo, como ele é. E uma coisa que a gente consegue ver aqui, mas que não fica muito evidente, agora está muito evidente, que a camisa dele é listrada. Então, essa é uma maneira, né, de você usar, fazer a redução do ruído periódico. Nesse caso... Oi. Desculpa, você pode voltar, por favor, na parte dos círculos, dos pontos que eu não entendi? Eu vou fazer com, eu vou fazer com cuidado aqui, porque aqui eu já coloquei. Eu vou voltar rapidamente aqui, só para você não... Tá? Então, eu tenho aqui os pontos. Eu vou usar essa ferramentinha que está aqui do lado, tem um quadradinho e o oval. Ah, tá. Usando isso aqui, eu vou selecionar a região em torno de cada ciclo, de cada ponto, e vou excluir. Eu vou mostrar como que isso é feito com detalhes. Eu vou mostrar aqui ao vivo. Aqui eu só estou passando geral, para depois eu vim detalhando, tá? Tá, joia. Obrigada. E aí depois eu faço o inverso, transformado inverso, e volto para cá limpando. E aí a gente tem uma imagem que limpa. Eu vou fazer, então, o passo a passo aqui. Nessa imagem até que está aqui. Deixa eu abri-la ela aqui. A gente vai preparar aqui. Então, gente, essa aqui também é uma imagem de microscopia eletrônica de transmissão de uma nanopartícula cristalina, né? Essas franjas que vocês estão vendo aqui é consequência do arranjo atômico da amostra, que significa que os átomos se arranjam de uma maneira periódica, e essa nanopartícula está inclusa em uma matriz que também é periódica, mas está alinhada numa outra direção. Nesse caso, eu não quero retirar a periodicidade da amostra, ela não é meu ruído, eu quero realçar a periodicidade dela. Então, como é que a gente faz? Vamos lá. Process, FFT e FFT de novo, que eu quero a transformada de Fourier. Apareceu aqui para mim. Eu vou dar um zoom no centro para elaborar. Então, tudo que é periódico aqui aparece como um ponto. A intensidade do ponto depende do número de coisas naquela direção. Então, eu tenho aqui nessa direção meio que diagonal aqui, um grande número de planos, de linhas. Então, são esses dois pontos que estão aqui e todos os outros que são periódicos na imagem. Agora, o passo que a menina perguntou aqui, como selecionar isso? A gente vem aqui, ó, na seleção oval. E lembrando que se eu fizer a minha seleção oval agora, arrastando, clicando e arrastando o mouse, com a tecla Shift apertada, eu vou ter um círculo perfeito. Então, selecionei aquele ponto. Se eu continuar com a tecla Shift apertada, eu posso fazer tantos círculos quando eu quiser. Selecionei o segundo, selecionei o terceiro. Lembrando que sempre que você pegar de um lado, tem um representante simétrico do outro. Tem que pegar os dois. Eu não vou fazer todos não, tá, gente? A ideia aqui é mostrar o processo. Uma vez eu fiz essa seleção, aí eu posso escolher. Se eu quiser eliminar a parte periódica, que é
como eu fiz no primeiro exemplo, remover o ruído periódico, eu vou eliminar o que está dentro dos meus círculos. Se eu quiser eliminar o background para realçar a minha periodicidade, no caso eu quero realçar aqui a nanopartícula, eu então vou limpar o que está fora dos meus círculos, que é o que eu vou fazer agora. Então, agora que eu selecionei, eu venho aqui editar e tem aqui, ó, clear. Se eu clicar em clear, ele vai limpar só o que está dentro da seleção. Se eu colocar clear outside, vai limpar o que está fora. Então, clear outside, tirou. Tudo que está fora dos meus círculozinhos amarelos aqui não vai mais contribuir para a minha imagem. Então, se eu fizer o processo inverso agora, FFT, e fizer a transformada inversa dessa imagem aqui, o que surge para mim? Só o que tem essas frequências que eu selecionei aparece na imagem. Eu posso até fazer um ajuste de brilho e contraste aqui agora. Ajustar, brilho e contraste. Perceberam? Então, agora eu tenho uma nova imagem onde só a parte periódica surgiu. Se eu tivesse feito o contrário, eliminado os pontinhos e deixado o resto, eu teria só a parte não periódica. Alguma dúvida, gente? Tem alguma passagem dessas aí que vocês gostariam que eu repetisse? Não, agora entendi tudo. Obrigada. Ok, gente? Ó, nós estamos na seguinte situação. Professor, do Fourier, Oi. sempre, sempre é do centro, sempre vai ser do centro, tá? Que a gente vai verificar essas frequências. Isso, aqui no, você vai pegar sempre a partir do centro. É. A transformada, né? Eu não lembro se você lembra lá da equação, ela pega de. A conta é feita de um intervalo. De menos um valor até mais um valor. Então, ela vai ficar sempre centrada no meio. Como eu estou num domínio aqui cartesiano, ele sempre vai colocar o miolo, o centro, como o centro da imagem, como o centro da transformada. Entendi, obrigado. Ok. Então, deixa eu fechar essas coisas aqui para voltar para o meu. Então tá, esse slide aqui, na verdade, ele traz aquilo que eu acabei de mostrar para vocês. A gente tem a imagem original, faço a transformada, localizo ali os pontos relativos da periodicidade, seleciono todos, faço a transformada inversa, tem ali uma imagem realçada, né, nas coisas periódicas. Pegando o gancho, que eu estou produzindo uma imagem nova para comparar com a original, eu tenho também, então, a possibilidade de combinar essas imagens, que é o Image Calculator. Tem uma calculadora de imagens aqui. Então, para usar isso, você tem que ter todas as imagens que você quer processar abertas. Então, aqui em Process, logo aqui embaixo, tem Image Calculator. Quando você clica aqui, aparece essa outra janelinha aqui, que fala, aí ele reconhece as imagens que estão abertas, nesse exemplo que eu coloquei aqui, haviam duas, né? A imagem 1, que tem aqui o nome, você pode conferir e alternar quais imagens você quer combinar. A operação que você quer realizar com essas imagens, aqui algumas opções, você pode adicionar, subtrair, multiplicar, dividir, etc., fazer uma média delas e tudo. E a outra imagem que você quer processar. Essas duas opções aqui, essa aqui é bem direta, né? O que está dizendo? Criar uma nova janela. Significa que o resultado dessa operação matemática vai surgir como uma nova janela. E essa terceira aqui, se não, se você não clicar aqui, ele vai escolher uma das duas imagens que você tem aqui para ser substituída pelo resultado. Eu não aconselho fazer isso, porque em uma eventual distração você pode sobrepor o arquivo original que você tinha e perder a informação fonte.
Essa outra aqui, ele fala que ele vai criar um resultado em uma janela de 32 bits flutuantes. Vamos lembrar lá atrás, quando eu falei, a gente está trabalhando basicamente aqui, eu sempre trabalho com, a maior parte das vezes, com imagem de 8 bits, que tem 256 tons de cinza. Então vamos pensar que eu estou somando duas imagens, pixel a pixel. Aí ele vai pegar um pixel que na imagem 1 tem o valor de 200. Aí ele vai pegar o outro pixel na imagem 2, que tem o valor de 203. Quando ele somar esses dois valores, vai dar 403. Como é que o meu sistema vai processar esse valor 403 se ele só vai até 256? Ele vai pegar tudo que der mais de 256 e vai chamar de 256, 255, né? Então ele vai pegar uma porrada de possíveis valores aí e vai cortar em branco. E eu vou perder informação. Então, para isso, você clica aqui em 32 bits flutuante, para que ele possa absorver esses valores que vão além. Porque quando eu coloco 32 bits, lembra, ó, 8 bits eu tenho 256 tons possíveis. 16 bits eu tenho 256 ao quadrado. 32 bits eu vou ter 256 à quarta. Então, eu vou aumentar muito a minha faixa tonal. Né? Só que são valores virtuais, não vão consumir memória imediata porque você ainda não salvou o seu arquivo. Depois que ele absorver essas diferenças de tons maiores, fora da faixa de 8 bits, aí você salva a sua imagem como 8 bits. E aí ele faz uma interpolação e você não perde tanta informação. Espero ter sido claro. Eu vou voltar nesse ponto daqui a pouco num exemplo prático. Então, por exemplo, aqui eu posso aqui somar duas imagens, aquelas duas que eu obtive lá. Observem que quando eu somo, eu realcei a parte periódica da minha imagem original aqui. Aqui, gente, está um formato muito artificial, tá? Não é o tipo de imagem que a gente põe na apresentação, não, porque é uma imagem que fica mostrando claramente que ela foi processada. Mas observe que eu ganhei informação aqui, ó, da bordinha aqui, que não tinha na imagem original. Eu posso subtrair uma imagem da outra. Mas se isso aqui for considerado um fundo, por exemplo, eu posso subtrair a outra. Eu posso multiplicar uma pela outra. E você pode fazer média de uma pela outra. Então, isso vai depender muito do que você quer fazer no final, qual tipo de operação você utiliza aqui. É, vai a gosto do freguês e pela necessidade. Voltamos para a correção de brilho e contraste, que eu já fiz algumas vezes, né? Eu estava repetindo aqui, o procedimento é aquele. Eu tenho uma imagem que tem uma distribuição de tons de cinza concentrada aqui em uma faixa, apenas em uma faixa tonal, ou seja, os pixels estão desperdiçando todos esses tons aqui. A gente, na verdade, quer aproveitar todos esses tons. Então, vem aqui, imagem, ajustar, brilho, contraste. Quando eu clico aqui, aparece essa janelinha aqui do feed. Observe que aqui ela reproduz o histograma de distribuição de tons de cinza, mas aparece essa linha aqui do lado também. Essa linha é a linha que eu vou falar dela daqui a pouco. É a linha do Lookup Table, que é um nome que eu já falei aqui outras vezes também. Mas aqui, então, eu venho aqui, ó. Eu tenho um valor mínimo que está em zero, mas eu não quero que o valor mínimo seja em zero. Eu posso colocar o valor mínimo aqui. E tem um valor máximo que está em 255, mas eu não quero, porque eu não tenho nada nessa faixa, eu posso trazer para cá. E depois que eu fizer essa correção, eu tenho então o melhor aproveitamento da minha faixa tonal pelos meus pixels, né? Que é aquele alargamento da minha distribuição. Com aquele problema que eu falei para vocês aqui. Aparece aqui. Eu vou voltar aqui para trás. Eu quero mostrar. Então, vem aqui o Fiji. Eu vou abrir, inclusive, essa mesma imagem que está aí. Vou deixar ela aqui. Então, vamos lá. Imagem, ajustar, brilho e contraste. Apareceu aqui.
Eu não consigo ampliar. Ah, consigo. Ah, mas ela não. Adiantou muita coisa, não achei que ele ia aumentar o tamanho da fonte aqui para ficar maior, para que vocês enxerguem. Observem o que vai acontecer aqui. Eu vou pegar, então tem aqui quatro possibilidades. Eu posso mexer só no valor mínimo, só no valor máximo. Eu posso mexer só no brilho, que é esse aqui, ó. Como eu mostrei para vocês antes, olha só, ele só desloca os valores, ele não altera em nada. E posso mexer só no contraste. Você pode fazer isso automaticamente, ele não vai fazer nada, ou você pode setar um novo conjunto. Mas eu vou fazer no método braçal aqui, eu vou pegar. Eu quero aproveitar o máximo. Então, agora eu falei, olha, eu não quero zero, eu quero que o valor mínimo seja 70 e quero que o valor máximo seja o 165, por exemplo. Já melhorou aqui. Quando eu clicar em... Observem que à medida que eu vou fazendo isso, essa linha vai mudando a inclinação dela. Ó. Eu vou explicar isso daqui a pouco. Quando eu der em aplicar, ele distribuiu aqui os meus tons de cinza por toda a faixa de 0 a 255, mas a imagem permanece ruidosa. Ela fica com mais ruído porque existe uma quantidade de tons aqui que eu não consegui contemplar quando eu fiz esse alargamento da trama aqui. Se eu der um suavizar nessa imagem. Ah, ele fez e eu tirei. Ajustar, vamos lá, abrir o contraste de novo. Memória. Ah, obrigado. Percebam que agora a imagem ficou com menos ruído. Olha só como que o histograma ficou mais compacto. Ele fez uma operação matemática que interpolou os valores de tons de cinza e foi preenchendo aquelas lacunas. Então, tem agora uma adição e uma imagem, consequentemente, com menos ruído do que antes. Só que ele fez essa interpolação escolhendo padrões pré-ajustados que estão por trás daquele comando de suavizar. Tá? Nas cenas dos próximos capítulos, nós vamos entender que padrões são aqueles e como eu posso usar aquilo, porque às vezes não fica bom. Se você usa um preset, você pode querer mexer para otimizar a coisa para sua necessidade. Vou fechar aqui. Então, os passos são esses, né? O ajuste mais simples que a gente faz às vezes, brilho e contraste. E eu vou voltar, então, nessa linha que eu estava falando para vocês, que é a linha de Lutz, o Lookup Table. O que que acontece? Ela é uma curva que relaciona os valores originais. Então, quando você foi lá no seu equipamento, seja um microscópio óptico, um microscópio eletrônico, um microscópio de fluorescência, uma câmera de celular que você quer tirar uma foto que você achou interessante de alguma coisa que está acontecendo, o seu detector, o seu sensor, a sua câmera CCD, o sensor do seu celular, ele vai coletar um conjunto de intensidades e vai dar para cada pixel do seu detector um valor de cor, de tom de cor ou de tom de cinza. Isso. E fica registrado no valor original da sua amostra. É aconselhável que você tente ajustar todos os parâmetros experimentais para que você consiga ter todos os tons possíveis contemplados em algum pixel da sua imagem. Mas nem sempre isso é possível, dar aquelas imagens com pouco contraste, como eu mostrei para você ali, ou às vezes estoura o brilho, um monte de coisa. Bom. Esse arquivo, ele é apresentado para você através de uma tela. Então, tem que ter uma conversão aí, se a tela é capaz de ler o mesmo número que o sensor mediu. Né? Eu vou dar um exemplo disso. Vocês já devem ter observado que às vezes você mostra uma foto para uma pessoa em um monitor, no seu monitor do seu computador,
Pega aquele arquivo num pendrive, leva para mostrar lá para outra pessoa no monitor dela e as cores não são exatamente iguais às que você obteve. Porque aí existe a questão da paleta de cores de cada equipamento. Cada fabricante de monitor tem uma paleta de cores que, por mais próxima que seja, as diferenças ainda são sensíveis aos nossos olhos. É uma questão de como o valor original da sua imagem é convertido para o display que você está usando. Quem faz essa conversão é isso que a gente chama dessa curva de LUT. Aqui ela é uma reta, porque quer dizer que é um para um. Um valor original dá um valor no monitor. Um valor aqui dá um valor aqui. Quando a gente está trabalhando com contraste, principalmente, você está mexendo nessa linha, porque eu estou pegando esse tom aqui de cinza, perceba que aqui eu tenho todo mundo, mas eu estou pegando esse tom de cinza aqui, que é um tom de cinza médio, eu estou transformando ele em um tom de cinza escuro. Ou seja, eu estou pegando esse valor aqui, que é um tom de cinza médio, e estou falando, não mostra ele aqui mais. Eu quero que você mostre ele aqui em cima agora. Eu quero que ele fique mais escuro. Eu quero que você mostre ele mais baixo, para ficar mais baixo. Do mesmo jeito aqui, esses tons de cinza aqui, que são também médios, eu não quero mais que eles sejam mostrados no meio. Eu quero que você mostre esse cara mais para cima. Como que isso é feito? Você pode pensar, então, que a correção de contraste é feita por mexer na inclinação dessa curva LUT. Vocês já ouviram, ou leram, ou mexeram em algum software de tratamento de imagem que tem um negócio chamado função gama, que quando você mexe no gama, você automaticamente mexe com brilho e contraste de uma vez só? Se vocês nunca viram isso, tentem prestar atenção, que deve ter em algum lugar. Para aqueles que já fizeram, já sim. O que o gama faz? O gama muda a forma dessa curva aqui. Ao invés de ser uma reta, o gama pode fazer ela parecer uma semiparábola, assim, ou para cima, ou para baixo, deixando que vários pixels no monitor tenham o mesmo, uma faixa maior de tons, ou uma faixa menor de tons, depende de como você põe. Então, o gama mexe. Então, brilho e contraste estão relacionados com a inclinação da curva e o gama está relacionado com a forma da curva. Né? Agora, existem, como é uma equação que leva isso aqui é uma função disso, você pode trocar. Aqui eu tenho uma imagem. Deixa eu abrir o FIIG de novo aqui e mostrar isso. Okay. Aqui, bem no cantinho aqui, está escrito aqui LUT. Você tem, se eu clicar aqui, aparece para mim uma série de espectros de lookup tables já pré-definidos, onde eu vou fazer transformações diferentes. Eu posso pegar uma imagem, eu vou, esse fire aqui, por exemplo, é o que acontece aqui. Então, eu estou aqui com a imagem em tons de cinza, e aqui me mostra as 256 possibilidades, desde o preto absoluto para o branco absoluto, passam por tons de cinza. Fica aqui. Eu posso pegar essa imagem e pedir para que ela seja apresentada em uma outra escala de luz, de cores. E existe, então, como eu mostrei para vocês no FIIG, já uma série determinadas aqui de LUT que você pode usar. Deixa eu limpar aqui para ficar mais claro, não poluído. Então, vou abrir aqui uma imagem qualquer, vou pegar essa aqui mesmo. Deixa ela aqui. Para encontrar essas coisas. Aqui já tem, então, é só clicar aqui. Quando eu clicar em qualquer um desses aqui, ó, ele já vai automático. Essa é uma daquelas operações que não permite desfazer. Então, para eu não sacrificar o meu arquivo fonte, não gostei disso aqui, eu quero voltar, eu tenho que fechar a imagem sem salvar e abrir ela de novo. É...
ou aqui em imagem, cor. Aí tem três opções aqui, ó. Você pode ver qual que é a lookup table da sua imagem. Ah, não, aqui ele só mostra. Então, ele só mostra que eu realmente estou indo numa transformação 1 para 1. O que é zero no meu arquivo original está sendo mostrado para mim como zero. Eu não tenho nenhuma alteração em nada. Cor. Eu posso pedir para ele mostrar todas as tabelas já prontas que estão dentro aqui do meu FIGI. Significa que eu posso trocar dessa aqui, que é de tom de cinza, para qualquer uma dessas. São as mesmas que estão aqui expostas. E eu posso editar. Se eu não gostar de nenhuma das que está pronta aqui para fazer a minha transformação, eu posso editar. Aqui, ó, editar o LUT. Aí ele abre para mim. Eu estou com esses valores aqui. Mas eu não quero, eu quero trocar só os pretos. Eu quero trocar essa variação aqui mais escura. Então eu pego do primeiro até o último e seleciono. Quando eu faço isso, ele aparece aqui uma entrada. Ok. O primeiro aqui, ele é preto, então ele é zero para tudo. Zero, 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 no vermelho, verde e azul. Eu quero colocar isso tudo como vermelho. Eu vou deixar os dois como zero e só ele como vermelho, como 235. Ok. Quando eu clico em OK, ele vai para o último pixel selecionado aqui, o último tom. Esse tom, então, eu quero que ele vá também para o vermelho, mas eu quero que ele fique com uma certa mudança aqui em torno do laranja. Ok. Quando eu faço isso, todos esses tons aqui vão variar dentro daquela mudança que eu coloquei. Ah, mas acho que vermelho, vermelho sempre combina com verde. Vamos pegar esse tom de cinza aqui e chamar de verde? Coloca aqui. Mesma coisa. Então, agora eu vou saturar no verde. E aquilo foi para o primeiro, agora para o último que está aqui. Pronto. E então você pode montar do jeito que você quer. Alguns de vocês podem estar se perguntando, tá, mas o que eu ganho com isso? Além dos aspectos artísticos, que às vezes você quer fazer uma apresentação, mostrar uma imagem bonitinha, melhorar algumas coisas aqui. Eu vou dar um exemplo aqui que foi abordado, né, no finalzinho da aula passada. E agora eu vou precisar da participação de vocês aqui, tá? Eu vou abrir uma imagem aqui do FIGI. Eu quero que vocês me digam o que que tem de errado nessa imagem. Gente, vocês estão me ouvindo? Sim. Estamos ouvindo. Ah, tá. O que que é isso? Ah, tá. Essa é uma imagem de microscopia eletrônica de transmissão obtida em criomicroscopia. Crio, gente, então, eu não sei o nome desse negócio não, tá? Eu sou físico, então, por favor, me perdoem nas cabeçadas que eu der na hora de descrever as estruturas aqui. É, essa imagem é o seguinte. Essas estruturas, que são as estruturas que a menina queria ver, elas são sensíveis demais ao feixe para a gente desidratar essa amostra. Ela não podia ser desidratada, senão deformava a estrutura. Então, a gente congelou a solução, fazendo a camada de gelo bem fininha e fez a imagem dessa camada de gelo. Só que o porta-amostra que confina essa gotinha de solução que foi congelada, né? Os efeitos de borda, né? Então, a borda do gelo assim fica mais espessa um pouquinho. Ó, dei a dica aí. Vocês realmente não conseguiram enxergar nada de essas regiões assim mais escuras assim no meio. Isso. É pra ficar mais... Exatamente. Isso aqui, ó. Você percebe que aqui eu tenho aqui uma região muito parecida com essa, assim, morfologicamente falando, né? Que é igual aqui. Só que aqui tá mais escuro do que aqui. E aqui você tem essa coisa no meio. É uma imagem onde eu tenho problemas de iluminação.
Ela não está homogênea em iluminação, que eu acho que é o problema. Eu não me lembro quem foi o Marcelo? Alguém, semana passada, falou isso. Que estava com um problema desse, né? Que você vai obter na imagem... Exatamente. Então, em alguns casos, é muito evidente que isso está acontecendo. Nesse aqui, nem tanto. Eu fico com um pouco de dúvidas. Quando você ficar com dúvida, com problemas de iluminação, as lookup tables ajudam. Se eu trocar aqui... Vamos tentar aqui com essa de fire mesmo, não sei. Isso, aqui, ó. Agora fica mais evidente, olha só, essa região aqui deveria ser igual a essa. Olha como aqui eu tenho um laranjão mais claro, mais brilhante, aqui eu tenho essas manchas azuis aqui, ó, mostrando as regiões de diferença de iluminação. Então, usar essas cores falsas pode ajudar a gente a localizar defeitos na imagem que não são evidentes no formato original, por exemplo. Ok? Deixa eu fechar aqui. Sem salvar, vou minimizar isso. Então tá, falei disso. E também tem a questão estética, né? Você pode apresentar aqui, ajuda a definir um pouco as bordas de algumas estruturas que vocês quiserem. Mas aí qual loot usar depende da sua imagem, depende da sua amostra, depende do seu olhar. Um colega meu de trabalho que era daltônico, então a gente tinha muito... Até eu descobrir que ele era daltônico, a gente teve algumas discussões sobre uma coisa era melhor que a outra. Redução do ruído aleatório, né? Eu já mostrei como reduzir o ruído periódico, falei sobre brilho e contraste, já falei sobre redução do ruído aleatório utilizando a ferramenta de suavizar aqui. Ele vai fazer exatamente o mesmo filtro que eu vou mostrar para vocês faz. Mas, usando os seus próprios parâmetros, você vai sair do carro automático para o carro manual, onde você tem mais o controle, para quem gosta disso aí, né? Quando você tem uma imagem aberta, aqui em Process, existe aqui um submenu Filters. E quando eu clico nele, aparece aqui mais um monte de opções. Né? Um filtro muito comum que a gente usa é o filtro de mediano, o filtro de médio, o filtro de mínimo, o filtro de máximo. Né? Eu vou dar um exemplo aqui de como reduzir o ruído aleatório usando o filtro de média. Né? Basta clicar nele. Quando você clica em média, aparece uma janela aqui dizendo, ok, você quer usar quantos pixels para fazer a sua média? Você vai escolher um raio. Aqui no exemplo, são 2 pixels. E quando eu clicar em OK, ele então observa que aqui eu tenho uma imagem mais granuladinha, né? Agora eu tenho uma imagem mais suave. Eu deixei de propósito a barra de informações aqui para você ver como que ele borrou a imagem. Então, informações mais delicadas são perdidas aqui. Mas a imagem ficou mais suave, ficou uma imagem mais apresentável, né? Aos olhos. Então, repetindo, process, filtro, média, ele faz isso. O que ele fez? O que está por trás dessa operação? Ele pegou cada pixel, olhou, como eu falei que é para ter um raio de 2 pixels, ele olhou para os 2 pixels vizinhos dele em cada direção, avaliou o valor daquele pixel e fez uma média entre eles e renomeou o pixel de interesse como o valor médio dos seus vizinhos. Depois ele foi para o pixel do lado e fez a mesma coisa, e fez a mesma coisa, e fez a mesma coisa. Claro que com os valores antigos. Né? Como funciona esse filtro em particular? Todos eles, né? Vou voltar aqui, você vê que eu tenho aqui o filtro de mediana, o filtro de mínimo, o filtro de máximo. Esse gaussiano, ele vai fazer uma distribuição gaussiana em torno das coisas. Então, tem todo uma... Mas vamos lá. Operação. Então, eu tenho aqui, gente, eu fiz uma imagem teórica aqui de apenas 9 pixels com esses valores aqui para cada pixel. E eu vou aplicar o filtro de média, né? Então, o que ele vai fazer? Ele vai escolher esse pixel aqui, e eu escolhi fazer o pixel com raio 1. Então, eu fui lá, média, filtro, raio 1. Qual que é o novo valor que tem aqui? Ele, então, vai fazer uma média de todos os valores que são vizinhos desse pixel por uma unidade. Então, ele vai pegar esse cara vizinho por 1,
Esse é vizinho por um, esse é vizinho por um, esse é vizinho por um, esse é vizinho por um. Esse, todos eles são vizinhos por uma unidade, por um pixel. Então, todos eles entram na conta e vai fazer a média ponderada, ponderada não, perdão, a média aritmética de todos esses valores que estão aqui. Chegou o resultado de 8. Então, o novo valor desse pixel aqui é 8. E ele faz isso com todos os outros. Aí, quando ele for para esse pixel do lado aqui, ele vai avaliar esses todos aqui e os três que estão aqui do lado. E para o outro lado, para o outro lado e para o outro lado. Se eu tivesse escolhido uma média de raio 2, ele faria 2. Então, ele pegaria esses dois para cá, os dois para lá, sempre assim. Quanto maior o número de coisas que você colocar aqui, maior a sua média, mais borrada fica a sua imagem, né? Mais suave ela fica. Então, aí agora, e todo mundo em volta, então, vai recebendo esses outros valores, um por um. Como que eu uso, ou seja, além da questão estética, de deixar a imagem mais apresentável, menos apresentável, mais borrada, isso aqui, ó. Então, aqui eu fiz com raio 2, eu tenho essa imagem, aí quando eu aumento, né? Agora eu aumentei para 5 pixels de raio para fazer, olha como é que ela ficou mais borrada, mais, sei lá. Quer dizer, todo ajuste de contraste que foi feito antes começa a se perder. Né? Voltando, raio 2, original, raio 2, 5 de raio. Estou borrando cada vez mais. Como é que eu uso isso ao meu favor? Além da questão estética de melhorar a apresentação de uma amostra que tem muito ruído. Voltamos aqui, vou usar isso para correção de iluminação, que acho que é o problema que isso pode te ajudar. Sei que o é Marcelo, né? Perdão se eu errei o nome, tá? Isso, Né? isso. Isso talvez possa te ajudar, ó. Você vai abrir a sua imagem. Aí vem aqui, primeira coisa, eu não estou fazendo os meus exemplos aqui, gente, mas tenham sempre esse média. Nunca trabalhe diretamente no seu arquivo fonte. Duplicar, lembra lá? Imagem, duplicar. Aparece, então, a janelinha. Qual o nome que você vai dar para duplicar? Eu vou chamar de fundo. Vocês vão entender por quê. Quando você falar fundo, ele vai criar, então, a janela nova da duplicata da sua imagem com o nome de fundo. Nessa duplicata, você vai fazer a aplicação do filtro. Process, filtro, vai escolher o filtro de média com um raio grande, 50 pixels, por exemplo. Você pode mudar isso de acordo. Porque começa com 50, se ficou ruim, você baixa, se ficou ruim, você aumenta, e vai testando aí. Com 50 tem funcionado. Quando fizer isso, vai aparecer isso aqui. Ele vai fazer isso com a sua imagem, ele vai borrar a sua imagem. Só que ele vai borrar de tal jeito que ele vai te dar o fundo de iluminação. Você vai perceber as regiões mais escuras da sua imagem, as regiões mais claras da sua imagem. Então agora eu posso fazer uma operação matemática aqui. Eu venho aqui em Process, Image Calculator e vou subtrair da minha imagem original, o fundo. Lembrando daquela coisa de deixar 32 bits marcadinho aqui, por aquelas questões que essa conta de subtrair pode trazer, inclusive, valores negativos. Então, eu preciso deixar 32 bits para aumentar a faixa de valores possíveis. Quando você der o OK, voilà. Qual a imagem é melhor aqui? É esse tipo de problema que você está enfrentando aí com as suas imagens? Pessoal? Isso, essa sombra que está aparecendo na sua imagem, no caso da minha, aparece mais claro em cima e vai descendo, vai ficando mais escuro. Eu Tenta vi que tirou as sombras isso, no seu caso, hein? tenta aplicar essa metodologia e você me fala, tá? Dependendo, a gente até marca um dia e faz junto aqui numa reuniãozinha assim para ver se a gente acha um ponto para isso. Beleza. Ok?
Ok. Eu vou começar esse processo aqui, gente, mas eu provavelmente na semana que vem eu vou começar daqui para frente, porque eu acho que esse aqui é um negócio mais detalhado. Até agora, vocês estão acompanhando? Eu passei rápido demais por algum processo? Tem alguma coisa que vocês queiram voltar e rever? Não, acho que por enquanto tá tranquilo. Tá ok, obrigado. Vocês estão entendendo tudo ou vocês não estão entendendo nada, né? Porque ninguém pergunta, né? Não tô entendendo. Como eu sei que eu não sou um professor excepcional assim, eu julgo que vocês não estão entendendo nada. Vamos lá. Tô entendendo. Eu, inclusive, achei muito legal esse Professor, negócio aí. como sugestão, vou deixar aqui, se você disponibilizar essas imagens para depois a gente ver o vídeo e tentar fazer o que você fez de novo, talvez ajude algumas Tá pessoas, bom, que eu tá. tenho Eu as tenho. minhas, né? Isso, né? É legal que as pessoas tentem reproduzir isso nas próprias imagens, porque vai sentindo o drama, né? Mas posso fazer sim, eu vou disponibilizar esse conjunto de imagens aqui. Então vamos lá, gente. Agora eu quero extrair informação das imagens, né? Ou seja, eu quero medir. E se eu quero medir, eu tenho que levar em consideração essa barra de escala não existe à toa, né? Ela vem para me falar, para relacionar quanto isso aqui tem de fato. A gente tem que usar isso. Cada vez que você realiza um experimento, as necessidades são tais que você não vai usar as mesmas ampliações, pensando em microscopia. Significa que você tem que sempre que o tamanho lateral de cada pixel muda. Pode mudar de uma imagem para outra, se você faz ampliações diferentes, ou se você usa um número, uma resolução de pixels diferentes. E como é que eu ajusto isso? Vamos lá. Eu tenho aqui então a minha imagem. Primeiro passo sempre que você for trabalhar com informação quantitativa, calibração da barra de escala. Você vem aqui com a selecionado a linha, ao invés agora da coisa a linha, né? Você vai marcar a barra de escala aqui do início ao fim. Eu aconselho dar zoom até que fique a barra de escala toda assim, para evitar minimizar os erros nas extremidades. Depois vem aqui, analisar, set scale, ajustar a escala. Quando você faz isso, aparece essa janela aqui que te dá a distância medida em número de pixels. Nesse caso, eu tinha 104 pixels aqui. E eu sei que esses 104 pixels correspondem a, deixa eu voltar um pouquinho aqui, 200 nanômetros. Então eu falo para ele, 200 nanômetros. Aqui tem unidade de comprimento, 200 nanômetros. Com micron, você coloca micron, centímetro, centímetro, a unidade que for. Se eu tiver que fazer medidas em um conjunto maior de 10 imagens, todas tiradas da mesma ampliação, que a barra de escala é exatamente a mesma, o número de pixels na horizontal e na vertical são exatamente os mesmos, eu posso deixar marcado esse global aqui. Significa que ele vai herdar essa calibração para as próximas imagens também. E ele já te dá aqui qual que é a relação de quantos pixels você tem por micrômetro, o tamanho de cada pixel. Feito isso, nesse exemplo que eu vou dar aqui, que tipo de informação eu quero tirar? Eu quero medir o diâmetro dessas partículas, né? Mas existem outras possibilidades. Você tem que ajustar o que que eu quero medir, o que que eu quero que o FISG meça automaticamente para mim. Eu preciso definir quais as quantidades eu vou me utilizar. Então, ainda aqui em analisar, eu estava aqui em set scale, agora eu vou para cima. Ajustar medidas. Eu vou marcar para ele o que eu quero medir. Eu posso medir área, eu posso medir desvio padrão, eu posso medir valores de máximo e mínimo de tom de cinza, fração de área. Então, aí ele vai definir se você tem, né, aquela imagem de satélite lá, de área verde, de área azul, essas coisas todas. Posso medir perímetro, diâmetro de ferrê. Diâmetro de ferrê, quando você tem uma estrutura irregular, pensa numa pera. Se você medir a pera em pé,
o diâmetro dela em pé, ele é mais maior do que na cinturinha da pera. Em diâmetro de ferro é isso. Quais são os menores, os maiores diâmetros possíveis? E tem uma série de coisas aqui. Você escolhe o que que ele vai mostrar para você na sua tabela de resultados. Definido, o que que você vai pedir para ele medir? Ó, você já ajustou a escala e agora você falou, ensinou para ele o que que você quer medir. Você tem que dizer para ele onde essas coisas estão, que ele não vai reconhecer sozinho. Quer dizer, ele pode até reconhecer sozinho, mas a gente tem que dar uma ajuda, que é um passo importante chamado segmentação. Vocês já ouviram isso? Existem segmentadores automáticos dentro do próprio FIG. Eu tenho que separar. No meu caso, eu quero separar as bolinhas do fundo. Observe que para as grandes é fácil. Agora, para as pequenininhas que estão aqui, o negócio é outro. Então, eu vou estabelecer os limiares, né? Que é o threshold. Quando eu clico aqui em imagem, ajustar, tem aqui limiares, aparece então a curva de distribuição de tons de cinza. Por isso que eu estou insistindo desde o primeiro dia que olhem para o histograma, olhem para o histograma. E aí, no histograma, eu vou selecionar a partir de um determinado tom de cinza para cima, você chama de preto. A partir desse tom de cinza para baixo, você chama de branco, né? Primeiro, ele me dá essa coisa em cor de vermelho para mostrar, para que eu visualmente veja se eu estou de acordo com o que ele vai fazer. Se não, eu vou mexer com esses limiares aqui até eu ficar satisfeito. Quando eu clicar em aplicar, ele vai pegar isso, vai pegar aquele valor limiar e vai falar para mim, ó, do valor que você pediu ali, ó, o maior que aquilo ficou branco, o menor que aquilo ficou preto. Pronto. Tem essa imagem que a gente chama de imagem binária. Essa imagem é mais fácil para ele medir as coisas que eu pedi ali atrás, porque agora ele vai entender. Ok, ele quer que eu meça só o que está marcado em preto aqui. Então, binarizei a imagem, segmentei, né? Volto aqui em analisar, no meu caso, analisar partículas. Quando eu clicar em analisar partículas, é um negócio que eu já fiz aqui para vocês, inclusive hoje, ele pega e vai lá e binariza. Existem alguns parâmetros, né? Isso, quando eu clicar em analisar partículas, aqui aparece essa janela. Aí eu já vou dar algumas informações que vão ajudá-lo no processo. Ele não precisa pegar todos os tamanhos. Eu posso falar, não precisa pegar de zero a infinito, porque ele vai pegar tudo que é zero e vai pegar inclusive ruído espúrio que está por aqui. Você pode dar um tamanho mínimo. Então você vai ali, mede na mão uma partícula pequenininha que você fala, não, daqui para cima já está bom. Escreve aqui o tamanho que você quer. Se você quiser pegar só as redondinhas, então eu deixo aqui só de circularidade 1. Mas se eu quiser pegar todo mundo, eu deixo de 0 a 1. O que tiver aí. Você pega. O que vai mostrar depois que ele fizer a conta? Se você deixar nada, ele não mostra nada, só a tabela. Se você escolher que as opções, tem várias lá, uma delas é outlines, que é esse contorno aqui, ele mostra essa outra figura do lado. Mostrar os resultados, display results, significa que ele vai abrir essa janela para você. Eu acho que não faz sentido realizar toda essa operação e para ele não mostrar os resultados, né? No meu caso, porque essa janela não condiz com o que eu fiz aqui, ela é só de exemplo. Sempre peça excluir nas bordas, porque, por exemplo, essa grandona aqui está incompleta. Se ela for medida, a área dela vai medir uma área que não condiz com uma esfera completa. Então, não quero que ela seja contabilizada, nem essa, nem essa. Então, quando eu clicar em excluir nas bordas, ele não pega as que estão nas bordas. De fato, olha que elas não aparecem aqui, ó. As bordas não aparecem. Você pode incluir as que têm buraco, ou não, porque às vezes algumas são os buracos no meio, mas você pode incluir elas também na conta, porque você quer só diâmetro, né? E aí vai. Com essa tabela em mãos, você pode jogar essa tabela num Excel, num programa de tratamento. Daí você extrai as outras informações. Por exemplo, o FIG não me dá área, é diâmetro.
direto, ele não deixa eu medir o diâmetro das coisas. Ele deixa eu medir os diâmetros de ferrer, mas não o diâmetro de um círculo. Mas de posse da área, eu posso fazer uma equaçãozinha lá no Excel que transforme isso aqui em diâmetro equivalente para mim. E aí eu faço a minha distribuição. O fato é que eu posso copiar esses resultados que estão aqui e trabalhar com eles em um outro editor de tabelas, né? Falar uma coisa agora me fugiu aqui sobre essas funções. Isso, assim. O FIG, ele tem. Deixa eu abrir o meu aqui para mostrar. Não vai ter no meu. Essa questão de transformar. Deixa eu voltar lá no início da minha apresentação. Não falei. Isso. Então, depois que você tira essa tabela, dessa tabela para transformar ela num gráfico de distribuição como esse aqui, eu utilizo outros softwares fora do FIG. Eu pego isso aqui, jogo num Origin, tem o Sybase, XMGrid, tem vários que fazem isso. O próprio Excel gera essas tabelas. O FIG, ele tem essa ferramenta pronta. É um plugin que chama Bar. Ele só existe para versões atuais. Se você baixar o FIG, se ele não vem no pacote, você tem que pedir para fazer o download separado disso lá na página do FIG e ele vai aparecer aqui do lado. Eu não tenho aqui no meu, porque eu uso muito uma outra função do FIG que não é compatível com as novas versões. Então, se eu atualizar o FIG, eu perco a função que eu uso todo dia. Por isso que eu não tenho aqui para demonstrar como o FIG pode produzir essa barra. Mas uma vez você tem essa tabela de resultados aqui, basta clicar nesse plugin que ele já gera esse gráfico para você. Então, ou seja, o trabalho é muito pequeno, né? Pessoal, por hoje, o que eu queria falar para vocês é isso. Eu agradeço imensamente a atenção de vocês aí, as intervenções. Eu espero que esteja sendo a contento, né, que eu esteja realmente sanando algumas dúvidas de vocês. Eu espero que esteja havendo aprendizado, né? Eu espero o feedback de vocês, o retorno de vocês sobre o que possa ser melhorado. Se vocês tiverem uma ou outra, ou algumas, né, demandas específicas, fiquem à vontade para me contatar para a gente tentar explorar isso. Tá ok? Muito obrigado mais uma vez aí pela atenção e até semana que vem. Ok? Obrigada, está sendo ótimo. Estou aprendendo. Obrigado, que bom. Obrigada. Até semana que vem. Então tá. Perguntas, gente? Dúvidas? Professor, deixa eu te Oi. contar outro problema aqui, que talvez você já passou por isso. A gente está usando um dataset com imagens que a gente não produziu, né? E algumas vezes a gente está com problemas de definição do plano focal na imagem. Porque, por exemplo, tem um monte de selos, algumas estão no plano, outras estão embaixo. Como você vai ter que fazer alguns cálculos para tirar, como você fez ali, área, diâmetro e outras métricas? Às vezes você tem que selecionar quais as células que você está vendo e não pegar de forma aleatória. A questão é que, às vezes, ela está tão embaixo que uma métrica que você tirar em cima dela ali não vai dar um resultado real, né? Sim, você tem Porque. dificuldade de definição de borda, por exemplo, porque está fora de foco, Isso. né? E aí você Isso. tem uma. Tá, Tem ok. alguma coisa para selecionar o que estaria no foco para não ser uma questão subjetiva do pesquisador olhando? Ah, essa não está boa, não vou colocar. Tem. Você pode usar. Aqui ele tem um negócio. Aqui em process, ó, encontrar bordas. Ele já vai te ajudar nisso aí. Porque ele vai encontrar a melhor borda objeto por objeto. Aquelas que estão definidas vão ficar muito bem já ajustadas. Aquelas que você tem, ele vai encontrar a melhor borda para aquilo. Pode ser que tenha um erro, como ela está desfocada, e dependendo do se está overfocus ou underfocus, né? A melhor borda pode ficar interna à estrutura real ou externa demais à estrutura real, né?
Uma outra coisa que você pode fazer, se isso aqui não for suficiente, né, para te ajudar a definir isso, é fazer a binarização, e aí você usa aqui em binary. Você pode dilatar. E aí você dilata por 2 pixels e mede. E depois você usa em erodir. Aí você faz a erosão por 2 pixels, ou daí depende, aí você tem que avaliar quantos pixels, e mede. E aí você faz uma média dela dilatada para ela erodida, né? Isso aí vai te dar uma aproximação menos errada, né? Você tem uma barra de erro aí para poder. Entendi. Isso seria uma maneira. Eu estou falando aqui em linhas gerais, eu sei que é de informação demais para você olhar assim, mas você pode tentar isso. É, o Ou que eu fazer em queria duas fazer etapas, né? era. Pode falar. Fazer em duas etapas. Você seleciona primeiro aquele conjunto que você tem mais segurança, duplica a imagem, tá? Para você não perder seu arquivo original. Seleciona o conjunto que está em foco, beleza, trabalha. E vai para o outro que está fora de foco depois e seleciona só eles e faz esse trabalho de. Mas eu precisaria ver a imagem. Se quiser depois, em algum momento, a gente marca e dá uma olhada nisso. Eu posso tentar pensar numa rotina. Entendi. É porque o que eu gostaria de definir é uma forma não arbitrária de definir se está no fundo ou não. Porque eu estou fazendo isso para ensinar uma IA a fazer segmentação, entendeu? E aí, quanto menos arbitrário for, melhor. Então, Entendi, queria. entendi. Mas beleza. Tá, Ó, não, vou juntar preciso. algumas e a gente tenta depois. Tá joia. Mas eu tenho que olhar mesmo para entender melhor. Mas eu acho que tem jeito, com certeza tem. Então, beleza. Muito obrigado. Por Até nada, mais. até mais. Ok, gente. Então, muito obrigado a todos aí mais uma vez e até semana que vem.